O Projeto Tamar é reconhecido internacionalmente como uma das mais bem-sucedidas experiências de conservação marinha de todo o planeta. E um dos principais motivos para o sucesso desse projeto é o envolvimento direto das comunidades costeiras no trabalho do Tamar. Ao chegarmos nas praias, nós encontramos sociedades, pescadores, famílias organizadas que tinham a ocupação de matar e vender carne e ovos de tartaruga. E eram muitas pessoas, eram bem organizadas. E nós falamos que, olha, não adianta nós, não vamos nunca vencer essas pessoas se a gente resolver enfrentar. Vamos chamar essas pessoas para trabalhar para a gente. Como? Em vez dele matar a tartaruga, pegar o ovo e vender na feira, ele trabalha para a gente. Nós tivemos que ir atrás do dinheiro e da burocracia para fazer isso. Então nós transformamos as pessoas que eram nossos potenciais inimigos nos nossos aliados e amigos, porque com eles nós aprendemos coisas que jamais nós aprenderíamos na faculdade sobre a biologia e comportamento de reprodução das tartarugas. Os pescadores foram essenciais nos primeiros anos do Tamar, pois baseados no conhecimento acumulado pela própria vivência, eles orientavam os biólogos e oceanógrafos com informações precisas sobre a ocorrência e o comportamento desses animais durante o período de desova. Hoje, são os próprios pescadores que trabalham como tartarugueiros, patrulhando as praias e monitorando os ninhos. O Tamar dá atenção especial às crianças e jovens das comunidades costeiras. Ao completar 30 anos, forma a primeira geração que cresceu sob sua influência. Um dos projetos é o Tamarzinho, Programa de Formação de Guias Ecológicos Mirins. De Guia Mirim, há 15 anos atrás, hoje eu supervisiono esse programa. Durante esses 15 anos, já ajudei mais ou menos 700 crianças, a ter uma formação assim, mais crítica, do que é o meio ambiente, do nosso ecossistema, da gente realmente se preocupar, com o planeta, porque é uma coisa que está assim, muito escassa. Então a gente hoje tem uma preocupação muito grande de estar formando essas crianças, porque é da criança que a gente vai ter um adulto mais consciente. Então o programa Tamarzinho, ele tem esse foco, formar futuros cidadãos mais conscientes. Além do Tamarzinho, o Tamar possui diversos projetos sociais voltados à educação ambiental. Os trabalhos de educação ambiental do Tamar, eles são inseridos no programa de valorização da cultura. Então, nós não pensamos em criar uma cultura no local para trazer, para levar a nossa mensagem. Nós identificamos valores e trabalhamos em cima dele, como, por exemplo, o bordado aqui em Pirambu e o crochê em Ponta dos Mangues. Criamos motivos, que se dá esse nome, motivos de tartarugas para confeccionar. Elas confeccionam e são vendidas nas lojas do Tamar. Identificamos a quadrilha, que é o São João, um festejo muito tradicional do Nordeste. Então pensamos na quadrilha, apoiar um grupo de quadrilha aqui em Sergipe. Pensamos também na capoeira, que é muito forte. Comunidades ribeirinhas têm muito, muito forte a capoeira. Após 30 anos de atuação, o Tamar criou nas comunidades uma nova mentalidade com relação às tartarugas e à conservação marinha. Um exemplo de sucesso da educação ambiental nas comunidades é a redução dos índices de destruição de ninhos de tartarugas pelo homem. Em áreas de atuação do projeto, os índices chegam a quase zero. A conciliação entre a conservação e a geração de atividades econômicas sustentáveis envolvendo as comunidades costeiras é uma das pesquisas mais notáveis do projeto Tamar. Nesses 30 anos de Tamar, a gente conseguiu muitas coisas, mas a principal conquista nossa é esse entrelaçamento maior com a comunidade ao longo do tempo. Então, nós não conseguimos enxergar um trabalho de conservação sem o entrelaçamento com a comunidade. Essa é a nossa maior conquista. Hoje o Tamar oferece mais ou menos 1.200 postos de trabalho em 8 estados brasileiros, em 23 estações. Muitas delas, nós somos os principais empregadores da região, disparado.
Com isso as pessoas não precisam mais matar as tartarugas, mas seguem vivendo dela. E que nós chamamos, né, no jargão da conservação, uso não letal, que é a pessoa depender economicamente do animal, mas sem precisar matar.